100 mil pessoas passaram pela 24ª Feira do Fumeiro de Montalegre. Grupo Desportivo de Chaves somou mais um empate em Viseu. Começa agora o Notícias Sinal. A 24ª edição da Feira do Fumeiro e Presunto do Barroso de Montalegre superou todas as expectativas. A organização anunciou que a edição deste ano bateu todos os recordes, quer em quantidade de produto vendido, quer em número de visitantes. Nos 4 dias de certame, e apesar do frio e da neve, o pavilhão multiusos de Montalegre recebeu 100 mil pessoas, onde foram vendidos cerca de 70 mil quilos de fumeiro. A Feira do Fumeiro de Montalegre contou com a presença do Primeiro-Ministro, Pedro Passos Coelho, da Presidente da Assembleia da República, Assunção Esteves, e do Secretário-Geral do PS, António Costa, que puderam comprovar a qualidade do fumeiro que é produzido no Conselho Barrosão. Miquel Carreira também passou por Montalegre para conhecer os protagonistas do vídeo promocional do certame, que se tornou viral com um dos seus sucessos musicais. Foram 4 dias de casa cheia e de muito negócio para toda a Vila de Montalegre e que mais um ano superou todas as expectativas. Francisco Oliveira foi reeleito presidente da direção da Associação Humanitária de Bombeiros Voluntários de Vidago para os próximos 3 anos, na sequência das eleições para os novos corpos gerentes que decorreram no dia 29 de dezembro. A lista encabeçada por Francisco Oliveira foi a única lista concorrente e foi votada por unanimidade pelos associados presentes na Assembleia Geral de Voto. Os novos órgãos sociais estabeleceram como principais metas estruturais para a associação no próximo triênio uma aposta forte na formação dos bombeiros, no recrutamento de novos bombeiros para o corpo ativo e a substituição do telhado do quartel que ainda está com placas de fibra ou cimento. A Associação Humanitária de Bombeiros Voluntários de Vida continuará a desenvolver igualmente um conjunto de iniciativas de angariação de fundos, de forma a poder fazer face às despesas de aquisição de 2 novos veículos operacionais que ainda estão em falta, um veículo florestal de combate a incêndios e uma ambulância de socorro. Os órgãos sociais eleitos tomaram posse no passado dia 24 de janeiro. Os idosos do bairro social dos Aregos já podem dizer adeus à solidão. O município de Chaves abriu a primeira sala de convívio no âmbito do projeto Idoso Feliz, onde os moradores de mais idade do bairro podem passar os seus dias. Ao abrigo do projeto de intervenção psicossocial, a iniciativa Idoso Feliz tem como objetivo promover o envelhecimento saudável e ativo e, ao mesmo tempo, melhorar a qualidade de vida dos residentes séniores do bairro. A sala de convívio dos Aregos é a primeira das 4 que o município pretende abrir nos bairros sociais do concelho e está aberta diariamente, de segunda a sexta, durante o período da tarde. O Comando Territorial da GNR de Vila Real, em atividade operacional entre os dias 19 e 25 de janeiro, deteve 15 indivíduos, 6 por condução sobre o efeito de álcool, 2 por condução sem habilitação legal, 2 por desobediência, 1 por furto e 4 por mandado de detenção. O Grupo Desportivo de Chaves somou mais um empate à 24ª jornada da 2ª Liga em Viseu. Os homens de Carlos Pinto estiveram a vencer com um gol de Barry aos 57 minutos, mas não conseguiram segurar a vitória e consentiram um empate ao cair do pano. Eriksson marcou para o Académico aos 93 minutos. No rescaldo do jogo, o treinador flaviense admitiu que a sua equipa errou no lance do golo, mas deixou elogios à atitude que demonstraram no estádio do Fontelo. Realmente foram 2 pontos que perdemos na parte final. O futebol também é feito disto, é feito de erros. Como temos um erro, fomos penalizados. Mas há a destacar, foi a entrega do grupo de trabalho hoje no jogo. Tiveram uma grande entrega. Penso que na primeira parte tivemos 3 oportunidades de golo em que podíamos ter feito, não fizemos. Na segunda parte chegámos ao golo. Depois o Viseu, o Académico, teve posse, mas praticamente não criou oportunidades de golo. Infelizmente, no último minuto, sofremos o golo. Os erros também fazem parte do crescimento.
fazem parte do crescimento dos jogadores e das equipas, e é nesse sentido que vamos trabalhar, que é para corrigir os erros, para no futuro não voltar a acontecer. Em termos de atitude, penso que tivemos uma atitude forte, forte. Tenho a destacar o trabalho dos jogadores nesse aspecto. Em alguns períodos, e no período que tivemos em vantagem, poderíamos e deveríamos ter mais bola, não aconteceu. Acho que foi também uma das peças que tivemos neste jogo novamente. Mas foi como disse há bocado, a atitude dos jogadores foi fantástica, e nesse aspecto só tenho que elogiar a equipe. O Valpaços Futsal empatou em casa por 2-1 com o Caxinas, à 13ª jornada da Série A da 2ª Divisão Nacional. A formação orientada por Tosé Durão é a 5ª classificada com 20 pontos. Depois da eliminação na Taça de Portugal, a equipa de futsal feminino do Grupo Desportivo de Chaves voltou a receber o Gondomar para o campeonato e venceu por 5-3 na 12ª jornada da 1ª Divisão do Campeonato Nacional. As flavienses mantêm o 5º lugar com 16 pontos. Na 18ª e última jornada da fase regular do Campeonato de Júniores A, o Grupo Desportivo de Chaves venceu em casa o Ronf por 3-0, mas não foi suficiente para garantir um lugar no play-off de promoção à 1ª Divisão. Os jovens flavienses terminaram esta fase em 4º lugar, com 33 pontos, e vão agora lutar pela manutenção na 2ª Divisão. Nos campeonatos da Associação de Futebol de Vila Real e na Divisão de Honra, jogou-se este domingo a 15ª jornada, com os seguintes resultados: Noura 0, Serva 1, Ribeira de Pena 2, Valpaços 1, Atei 4, Fontelas 0, Monte Alegre 2, Vilar de Perdizes 0, Régua 3, Mesão Frio 0, Abambres 4, Sabroso 2, Vila Pouca 0, Mondinense 0. No futsal distrital, o fim de semana foi de taça. No futsal masculino, Amigos à Beira de Ouro, Vilar de Perdizes, Noura, Casa do Benfica de Vila Pouca da Guiar e Carrazedo de Montenegro seguem para a 2ª eliminatória. Conheça agora os resultados: Amigos à Beira de Ouro 13, Vilarandelo 2, Vilar de Perdizes 4, Amigos de Serva 1, Noura 5, Vila da Castanheira 0, Casa do Benfica de Vila Pouca da Guiar 5, Hóquei Flaviense 2, Carrazedo de Montenegro 5, Fernão de Magalhães 2. No futsal feminino, a Casa do Benfica de Vila Pouca da Guiar está apurada para a final, depois de ter vencido o Hóquei Flaviense em casa por 8-0. A formação aguiarense espera agora a adversária, que sairá na meia-final entre Alves Roçadas e Amigos de Serva, que jogam este sábado, dia 30 de janeiro. Estes foram os destaques do fim de semana da Sinal TV. O Notícias Sinal regressa na próxima semana.